Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo de unboxing com análise de produtos feitos aí para quem ama card games. Hoje eu tô trazendo um produto que eu já queria há bastante tempo colocar minhas mãos aí, porque eu vejo os meus amigos usando, vejo a comunidade do Diário Planinauta, né, os apoiadores do Diário Planinauta usando nas lives dos mesões de Commander aí, né, Vispeltable, e eu sempre pensei, né, cara, como é às vezes complicado quando a gente joga com decks que tem tanta ficha e a gente ficar organizando. Eu, em até certo momento da minha vida, eu consegui manter um controle sobre as fichas. E por estar jogando muito com pré-con ultimamente, a Wizards normalmente ela manda, né, as fichas do pré-con dentro do pré-con bonitinho. Só que assim, quem nunca se viu no momento onde você tá usando essas fichas dupla face e você precisou usar mais de uma ficha e aí você tinha que escolher se você usava face de baixo ou de cima, aí você via que não conseguia e precisava botar um dado em cima para representar que era duas fichas daquela. E aí, quando você tem marcador, aí fica mais complicado ainda. Enfim, é um verdadeiro pandemônio. Eu tô falando isso pra vocês porque eu realmente tô me reconhecendo, porque eu recentemente tenho jogado muito de Yuma, né? Inclusive, deixa nos comentários se vocês quiserem aí um guia aí pro deck do Yuma, tá? Eu comecei a jogar com Yuma e aí eu passei a fazer esse deck um deck muito mais de fichas, né? Então, não só as fichas que os oponentes podem interagir com a gente, por exemplo. Se você toma aí um Beast Within, tem que fazer uma ficha de besta, tem que fazer uma ficha de elefante 3-3. Às vezes toma uma Canção do Cisne, tem que fazer aí um Cisne 2-2. Cara, às vezes você se preparou para ter as suas fichas do seu deck, mas não tem as fichas que os decks dos seus oponentes aí querem que você faça, né? E aí, de repente, por exemplo, esse deck aqui é um deck que às vezes eu posso colocar muita ficha, né? Então, ficha de besta, ficha de elemental, ficha de planta. Cara, é muita ficha e não vem essas fichas todas aí, infelizmente, nos decks pré-montados. E por isso, né? O Pedro, grande camarada Pedro, que também é apoiador do canal, faz parte aí da comunidade do Diário Planinauta, me mandou esse presente. Só que assim, aqui é um presente especial, tá? Por quê? Aqui tem o logo aqui da Pilha Cards, né? Que é a marca e a empresa aí do Pedro. E ele, cara, ele faz um trabalho fantástico, tá? Aqui dentro ele me mandou. Já tinha aberto, tá, gente? Eu coloquei aqui de volta para fingir um leve unboxing, mas vocês viram que já tava tudo aberto, porque eu já tinha visto, né? Ele tem esse kit que eu vou falar, obviamente, daqui a pouco. Mas ele também tem os tokens personalizados dele. Inclusive, uma coisa que, cara, olha esse trabalho, tá? Aqui eu tenho o token de Samurai com Vigilância, que, se eu não me engano, acho que jogou o T2 recentemente. O token de Noite, né? E o Goblin, token de Goblinzinho 1/1, tá? Cara, a arte é simplesmente fantástica, tá? Eu, particularmente, que sou fãzaço, né? Quem nunca, a galera mais antiga que participou dos GPs aí, quem nunca ficou na fila ali algumas horas para pegar uns tokenzinhos de artista como RK Post, entre. Olha esse kitzinho, cara. Goblin, Dragão 5-5 voar, muito bom, porque tem meu deck do Kikijiki e Satoru, né? Acho que é isso que bota dragão. Vou botar nele lá, com certeza. Esquilinho, olha esse estilo, cara. Vem aqui a arte Pedro Pinotti. Inseto 1/1. Bastante usado aí nessa coleção nova agora de Duskmourne, né? Samurai 2-2, né? Anjo 4-4, outra ficha que é muito, muito utilizada. Tritão, olha esse Tritão, cara, que estilo, que maneiro. Fada voar, todas as fichas que saíram recentemente em Commanders, né? A Fada no passado, o Tritão no passado. Demônio 5-5, que saiu nessa coleção também. E, por último, aqui o rato. Que rato maneiro, né? Ficha de rato. Vamos dar uma olhada aqui nas outras. Aqui tem o de samurai. Talvez sejam as mesmas, só que. Deixa eu ver se elas vêm numa outra ordem. Mas talvez sejam as mesmas. Ó, samurai, anjo, esquilo, inseto, dragão, goblin, tritão, fada,
demônio e rato também, beleza? Bem, essas são as tokens. Antes de abrir esse aqui, que eu acho que tem algumas coisas diferentes nesse, eu já vou deixar para vocês uma dica, tá? Já uma dica inicial. Eu deveria ter dado essa dica antes, né? Espero que a galera não tenha saído ainda do vídeo, porque essa dica é muito boa. Eu vou deixar o link pro site do Pilha Cards para vocês adquirirem tanto esse kit aqui, que eu vou mostrar para vocês o que, que é isso, por que, que eu tava querendo tanto isso aqui, quanto as fichas personalizadas, tá? E aí, às vezes, você até já adquire um kit completo. Só que você, né, com o cupom PLANINALTA, você consegue um código, você consegue um descontinho na sua compra aí, beleza? Pedro fez essa parceria aí com a gente, deu essa moral para a comunidade do Diário PLANINALTA. Então, para você conseguir seus kitzinhos de ficha, você vai ganhar aí um descontinho usando o código PLANINALTA. Então, não deixa de usar, o link tá aí, vou deixar o link na descrição, o link é fixado aí também no primeiro comentário. E no final desse vídeo, eu vou falar para você como ganhar um desses kits, tá? Também vou sortear para minha comunidade um desses kits. Beleza? Então vamos abrir mais esse aqui agora então, né? Deveria ter dado esse recado no começo, né? Mas tudo bem, ficou só os verdadeiros. Os verdadeiros e as verdadeiras que ficaram aí até agora. Deixa nos comentários se você é um verdadeiro ou verdadeira que chegou até aqui, ó. Night, né? Vira noite, transforma... E aí, provavelmente, ó do outro lado. Do outro lado é dia. Então esse aqui é o token de dia e noite, bem legal pra galera que joga lobisomens aí, ó. Pro meu amigo Rafa Sais, do formato For Fun. Olha esse token de vampiro, absurdo, absurdo de lindo, tá? Surreal essa arte, surreal. Olha esse gato, nossa, gente, sério. E tá muito temática, assim, de Duskmourne, né? O token de sangue aí, a ficha de sangue, né? Cavaleiro 2-2. Cara, surreal. Olha esse tesouro, gente. Olha esse tesouro absurdo de lindo. Army Orc, né, de Senhor dos Anéis, maravilhosa também. Zumbizinho, pô, lindo demais, essa combinação de cores é fantástica, rosa e verde, né, maravilhosa. Elfo, também na combinação de cor rosa e verde, incrível, cara, na moral, eu sou muito fã das ilustrações do Pedro, mano, surreal, surreal, tá muito maneiro. Soldado, bem soturno aqui, né, 1/1. E por último, o Goblin Xamã, toda vez que a criatura ataca, olha esse Goblin Xamã. Imagina, cara, se eu tivesse esse token aqui, eu teria jogado no Pioneer ou no T2 de Espelho de Kikijiki, cara. Olha esse token aqui, que coisa maravilhosa pra jogar com esse deck, né? Mas o que eu quero mostrar, além dessas fichas que são incríveis, com ilustração incríveis, o que eu quero mostrar é esses kits aqui. Que é isso, Thiago? Que é esse kit que vem com uma canetinha aí, né? Uma canetinha marcadora, tipo Hidrocolor. Gente, esse aqui... é um kit de multifichas, tá? Tamanho padrão, igual o de Magic. Então, se você quiser botar em Shield... normalmente, você não vai botar, porque você vai desenhar aqui, né? Tem gente que desenha no Shield e depois apaga. Mas, enfim, eu acho que é mais feito pra botar aqui mesmo. Talvez botar no Shield pra proteger depois e guardar. Mas, ó... do casual ao entusiasta, tá? Não importa qual estilo de jogo, as cartas multifichas vão tornar sua jogatina ainda mais divertida e customizável. Seja como ficha, marcado de vida ou anotações estratégicas. O mais importante é ser do seu jeito. Produzido com orgulho no Brasil, o kit multifichas vai desbloquear um novo mundo de possibilidades totalmente únicas e personalizáveis à sua gameplay. Solte sua imaginação e bom jogo. Uso recomendado com canetas para quadro branco, tá? Então, se de repente acabar a sua canetinha aqui, recomendado que você compre outra dessa. Não vai me comprar uma caneta marcadora que não sai, né, rapaziada? E tá aqui o site, ó, pilhacardgames.com. E, cara, isso aqui, o que eu acho muito incrível disso aqui, é que isso aqui é válido pra qualquer jogo. Pode ser, obviamente, que a comunidade principal aí que o Pedro tá atingindo e visando é a comunidade Magic. Vocês já podem encontrar por aí, né, nas redes sociais, outros produtores de conteúdo que já fizeram conteúdos desse produto aqui, e outros produtores de conteúdo de Magic. Só que, como tá descrito aqui na caixa, mano, isso aqui serve pra vários jogos, né? Serve pra várias coisas, várias ideias diferentes, não só você jogar pra fazer ficha de Magic. Obrigado por adquirir o nosso produto, compartilhamos a mesma paixão e sabemos o quanto sua escolha é importante ao ter confiado em nossos produtos para te acompanhar na sua diversão. Faça parte da comunidade, crie, inove e compartilhe sua arte com a galera.
Novas ideias sempre são bem-vindas e valorizadas aqui. Curtiu? Então, não perca todas as nossas novidades e atualizações em nossas redes sociais, arroba pilhacard. Segue eles lá no Instagram, que eles postam direto as artes aí, beleza? E aqui nós temos, né, aqui, esse aqui, ele serve ainda pra gente usar, mas a gente vai ter esses tokens aqui, então que a gente consegue escrever o nome, botar o custo, custo e o poder e resistência, na verdade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tokens. Então a gente vai ter. E do outro lado, um token, um lado mais livre, né? Então você pode fazer aqui realmente anotações ou fichas, por exemplo, se não for ficha de criatura, né? Então é uma ficha de tesouro. E aí, enfim, tem gente que brinca, né? Eu gosto muito daquela galera que faz a ilustração do Kiko, né? Então vem o Kiko aqui, enfim. Eu não vou saber desenhar. Ele é bochechudo, né? E aí ele vem aqui, aquele bochechão assim. Você não vai com a minha cara. Olha aí, ó. E aí tem o chapéuzinho do Kiko, né? Que... Eu ia falar besteira aqui, mas deixa pra lá, rapaz. É o Kiko. Parece um pouco com... É porque parece a orelha dele aqui, né? Ai, caraca, essa orelha aqui ficou esquisita, hein, rapaziada? Isso aqui é a bochecha, tá? Aqui é a bochecha. Esse aqui é o Kiko. Você acredita? Você acredita ou acredita? Aí você bota aqui, ó. Tesouro. E ponto. Botou lá. Meu Deus do céu, olha, isso aqui, rapaziada, aí olha só, a qualidade do desenho e da escrita vai depender de você, tá? Esse é o único defeito do... Não, mas pô, se eu parasse aqui pra desenhar com calma, ia sair um negócio bonito, eu prometo pra vocês. Mas esse aqui é o único defeito do produto do Pedrão aí, do Pilha Cards. Por quê? Porque aí vai depender da qualidade do seu desenho. Se você não é um artista, tá? Olha a facilidade aqui, ó. Simplesmente você vem depois, ó, e apaga tudo bonitinho. E é isso. Fica a poeirinha, obviamente, mas é porque é uma tinta, né? É facilmente removível. Então você não precisa nem usar água, usar sabão, usar produto de limpeza, né? Enfim, pra fazer. E aqui do outro lado, ó, você pode fazer um fractus bonito, ó. Fractus. Um fractus 1/1, né? E aí a gente tem ali, ó. E aí, pô, vou fazer uma live então, ó. Vou fazer uma live. Será? Deixa nos comentários se vocês quiserem. Uma live, tá? Com. Ilustrando tokens, tá? Ilustrando tokens. E aí a gente fazendo aqui, tipo assim, uma como é que fala? Um concurso, é isso, um concurso de tokens. O que vocês acham? Olha aqui, ó. E aí, o que dá pra brincar? A gente tem aqui, né, obviamente, pô, ficou uma bosta esse fraco, caraca, mano. Nem o bicho que eu mais conheço, que eu mais gosto do Magic, eu consegui fazer bem. Mas é isso, vocês entenderam, né? Eu vou fazer então aqui, rapaziada, quem sabe uma live com concurso. A gente entra via Spell Table, olha que coisa legal. A gente entra via Spell Table e a gente faz um concurso de arte pra ver quem faz a melhor arte aí no Multifichas. Agora você pergunta, pô, Thiago, você vai ficar com isso tudo aí pra você? Calma, não. Esse aqui é meu, tá? Eu ganhei de presente do meu amigo Pedrão, então esse aqui é meu. Os tokens aqui são meus também, inclusive vou deixar aqui do lado pra utilizar nas minhas gameplays. Esses dois aqui, gente, olha que legal, tá? Esse kit aqui vai ser uma das premiações, do vencedor do pré-campeonato. Pra quem não sabe, tá rolando um pré-campeonato aí, se você perdeu, né? Esse evento que tá acontecendo agora para todos os apoiadores do canal. Então, se vocês não fazem parte ainda, apoia.se/diarioplaninauta. Você poderia estar participando e tá disputando aí mais de R$1.000 em premiação. E uma das premiações é um kitzinho desse aqui para o campeão. E o outro kit, Thiago? O outro kit, rapaziada, eu vou sortear
entre a galera que não premiar. A gente vai ter alguns sorteios, tá? E um deles vai ser esse kitzinho pra galera que não premiar. Então, quem ficar, quem jogar até o final, então a galera que tá jogando aí pré-campeonato, se você jogar até o final e você não premiar, você vai participar desse aqui e de outros sorteios, beleza? Ah, Thiago, mas eu não estou no pré-campeonato. E agora? Perdi, vacilei, fui vacilão, mas eu queria participar de um sorteio também, pô, sorteio é legal. Então, eu vou trazer para vocês aqui o que eu falei lá na metade do vídeo para vocês. Quer fazer parte de um sorteio legal? Seguinte, esse mês, ainda outubro, então falta aí ainda alguns dias, esse mês de outubro, tá? Quem entrar no Apoia-se, quem virar apoiador do canal em qualquer tier, tá? Em qualquer nível ali de apoio. Ou, se você já é apoiador, mas não tá no pré-campeonato, se você subir de nível, mudar de tier lá no Apoia-se, quem entrar no Apoia-se esse mês agora, ou subir de tier a partir de agora, do lançamento desse vídeo, vai participar do sorteio, beleza? É isso. Então, quer participar do sorteio? Basta virar apoiador do canal ou subir de nível lá no Apoia-se. Qualquer nível que você subir ou qualquer apoio que você começar a apoiar o canal, você vai participar do sorteio. Beleza? Custos de envio a gente, né, conversa depois, a gente, enfim, faz um bem bolado aí para vocês. Mas lembrando que se vocês quiserem já garantir, tá, o kit de multifichas de vocês, já com algumas fichas também, com essas ilustrações maravilhosas aí do Pedrão, pô, maneiríssimas, tá? Dá um pulinho lá, entra no site, conhece o site. Siga eles no Instagram, tá? Arroba Pilha Card Games, é isso, Pilha Card Games, tá? E também dê um pulinho lá no site dele, www.pilhacardgames.com. Tudo vai estar na descrição. Na dúvida, tudo vai na descrição. Utilize o código PLANINALTA para não perder o descontinho, beleza? É isso. Muito obrigado, Pedrão. Parabéns pelo trabalho, trabalho incrível. Eu fiz questão de falar com ele. Ele me mandou esses kits, né? Ele me mandou esse produto, esse material. A princípio, cara, era só para eu usar como. Era só um presente, era só para eu usar como material para dar para a galera do pré-campeonato. Eu falei para ele: não, cara, eu gostei muito do trabalho, eu acho o trabalho incrível, eu acho que tem um potencial enorme, acho que as pessoas precisam conhecer seu trabalho. E eu, pô, vamos fazer um sorteiozinho, vamos fazer uma brincadeira. Ele falou: demorou, desenrolo mais uma aí para a gente fazer o sorteio. E digo mais, te dou um códigozinho de desconto para você divulgar lá para a galera poder comprar também com descontinho legal. E é isso, guys. Apoiem as iniciativas aí, né? Vocês que falam tanto sobre apoiar a galera aqui, né, no Brasil. Então, apoiem as iniciativas aí brasileiras que trazem coisas tão legais pra gente que ama tanto card games. É isso. Pedrão, parabéns pelo trampo. Galera que tá assistindo aí, muito obrigado. Deixa nos comentários se você já comprou algum desses kits, o que você achou. Se você não comprou ainda, deixa nos comentários aí quais fichas você mais gostou ou quais fichas vocês gostariam aí, né, de repente de ganhar. Quem sabe rola mais um sorteiozinho, tá? E não esquece de deixar o likezão, é muito importante pro YouTube aí ver que vocês curtiram esse vídeo e apresentar esse vídeo para mais pessoas e se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos ou inscritos, beleza? Tamo junto, falou, muito obrigado. Até o próximo vídeo de review de unboxing. Falou, valeu, fui!